is like a flashback, flashback, flashback. This is like a dream. This is like all the things you can fit inside a memory. No pescoço é só quilate, no pé o Air Max da Nike, no copo esqui 12 anos, chama que elas vem babando, de nave com DVD, lacrado vidro fumê, pernoite a luz do céu, faço meu carro de hotel, mas que convite perfeito, balada com black lamp, vem com o papai que nós tem, traz amiguinha também, não tem mulher que resiste, quando nós passa de kit, ganhou de longe é patrão, olha o tamanho do cordão, nós anda de Audi Ornette, CB300 Snatch, moleque doido do corre, anda de Armani Lacoste, da Norte sou MM, não me intimida sirene, teu filho em treinamento, tua filha levei pro pente, já é, essa é a resposta que as bandidas dá quando nós chama pra dar um rolê. This is like a dream. This is like all the things you can fit inside a memory. E aí, QSP? This is like a dream. This is like all the things you can fit inside a memory. Segunda-feira, Carol. Na terça-feira, Raquel. Na quarta-feira, é de lei. Dá uma atenção pra fiel. Na quinta-feira, morena. Na sexta-feira, a ruiva. Mas se não for pro resumo, manda descer da garupa. Sabadão ficou sussu. Quando passei de R1, foi confirmado na vila. Nós tem uma parte novinha e o segredo tá fácil. Nós tem dinheiro, tem carro, nós patrocina a orgia. Aí, parceira, elas pira, já é. Essa é a resposta que as bandidas dá quando nós chama pra dar um rolê. Já é. A ideia muda quando ela descobre que nós não anda de a pé. Já é. Essa é a resposta que as bandidas dá quando nós chama pra dar um rolê. Já é. Se tu quiser, vou te buscar na tua escola de Ornette ou Santa Fé. Quer ou não quer?